aqui em Parintins, no interior do Amazonas. A programação de Natal dedicada ao público infantil iniciou nesta quinta-feira à noite no Parque Pixita Cunha, no centro da cidade, com o evento O Natal da Magia, promovido pela Secretaria Municipal de Assistência Social. Cerca de 3 mil crianças e pais estavam presentes na abertura do Natal da Magia, que contou com várias brincadeiras, apresentações musicais e a chegada do Papai Noel. Não tem palavras para explicar, né? O sentimento que a criança tem em ver Papai Noel e resgatar aquele sentimento natalino de infância, proporcionar a toda a população parintinense, principalmente a criança, esse encanto de Natal. A programação aqui segue até o dia 25 de dezembro e neste sábado, dia 23, serão distribuídos cerca de 5 mil brinquedos para as crianças da ilha Tupinambarana. Eu convido todas as famílias parintinenses, venham para cá, muita segurança, muito brinquedo, muita comida, muita brincadeira, muito teatro. Vamos fazer a festa da criançada e festejar cada vez mais o Natal, o nascimento do Menino Jesus. Pois nasceu o nosso Salvador.